O casal Crislaine e Diogo ficarão 15 dias andando de moto para curtir o centro-oeste brasileiro. Serão mais de 2.000 quilômetros sozinhos na estrada para chegar até a Chapada dos Veadeiros. Cada um viajará com uma câmera para registrar essa expedição. Não contarão com equipe de apoio, filmagem e roteiro. O ponto de partida dessa aventura é Santa Catarina, passando pelos estados do Paraná, São Paulo, Minas Gerais, Distrito Federal e Goiás, enfrentando as dificuldades das estradas da Chapada dos Veadeiros para conhecer cachoeiras paradisíacas e lugares incríveis e pouco explorados pelo homem. Agora passa um pouco das 5 da manhã. Estamos terminando de arrumar nossas coisas e vamos seguir rumo a Brasília. Eu vou ali pegar o iogurte. Só pra não sair em jejum. E eu tô com dor de barriga, vou tomar um iogurte. Tchau, obrigada. Que comecem os problemas. Partiu Brasília. São 5h30 da manhã. A gente já tá indo. A gente dormiu bem essa noite. O quarto que a gente ficou era super confortável. A hospedagem maravilhosa. A gente não tem do que se queixar. E agora vamos para o próximo destino dessa viagem. Vamos descobrir o que os políticos fazem. Tá escutando barulho? Se você escutou esse barulho, deixa aí nos comentários. Aham. Agora eu vou olhar se tem alguma coisa mal encaixada e ver o que tá fazendo esse barulho. Achei. Será? Provavelmente. Fazer uma forma disso aqui não ficar caindo. Se você não é inscrito do canal, se inscreva agora mesmo para não perder nenhum dos nossos conteúdos. Acho que agora vai ficar. Já deu probleminha aqui, tava caindo um negócio aqui do microfone, fazendo barulho, já pensei que era alguma coisa na moto. Vamos ver se era isso, né? Tomara que seja só isso. Porque agora vai dar... É 5h40? Era isso, né? E o barulho continuou. E ele acha que fazendo a Crislaine descer da moto e ele sair da moto e mexer nas coisas vai fazer melhorar esse problema. O que vocês acham sobre esse problema? O que será que é? Nem eu, Cris. Então vamos lá, vamos mexer aqui na roda dianteira, não é nada. Vamos olhar aqui o paralama, roda traseira, os bauletos, tá tudo firme. Meu Deus, será se é a bolsinha de tanque? Vamos tirar, colocar, tá tudo firme. Ou seja, paramos 2 vezes na estrada e não conseguimos resolver. Se não bastasse esse barulho esquisito que está acontecendo na moto, olha o que descobrimos agora. Sério? Queimou o farol. Não, mas ele tá, a gente vai ter que passar em alguma oficina e comprar um farol depois. Vamos nessa. Também não consegui. Não tem nada melhor do que começar uma viagem cheia de problemas. Coisa linda. A gente tá com
farol da moto queimado. E tá fazendo um barulho ali perto do pé da embreagem, que a gente não tá conseguindo identificar o que que é. No nosso lado esquerdo. Vai parar no posto, ver se a gente consegue ver. E vamos tentar seguir viagem e achar uma oficina, porque o farol a gente já sabe ter que trocar. Vamos ver se a gente acha alguma coisa frouxa. Frouxo só esse aprendiz de mecânico mesmo, que não consegue ver um problema nessa moto aí, cheio de problema, e ele não consegue ver problema. Estamos aí no sentido da Brasília, já vamos pegar o acesso da rodovia. E pra sair de Uberlândia, por enquanto tá fácil. Ontem, quando a gente entrou, também foi bem tranquilo. Viaduto Delermando Lin. Primeiro pedágio do dia. 2,65 motocicleta. E aceito o cartão ainda. Bom dia. Bom dia. Já tá amanhecendo, é 6 horas e 18 minutos. Quando a gente reduz a velocidade, a moto tá fazendo um barulhinho. E eu tô usando só o farol alto, o farol baixo queimou. Vamos ter que achar uma oficina aí para trocar essa lâmpada. Eu acho que é a corrente que tá mal lubrificada. Eu tô lubrificando pouco e andando muito. Já tá clareando o dia, isso já me dá um pouco mais de confiança. Enquanto tá bem escuro, às vezes eu pego, fico atrás de um caminhão e vou indo. Mantenho a distância do caminhão e vou seguindo ele, que eu não gosto de dirigir de noite. Mas já tá aquele ar de cerrado aqui, né? Estamos ainda em Minas Gerais e nossa próxima parada daqui 400 quilômetros, lá em Brasília. Já andamos cerca de 20, 25 quilômetros. Como o barulho tá persistindo muito, então é melhor a gente parar, vamos esticar essa corrente, vamos lubrificar, dar uma limpeza. Primeira paradinha. Sabia? Essa entende de O passarinho. que é aquele passarinho? Não tem preto, sabia preto? Tem outro aqui, ó. É um chupim, Cris. Chegou a hora de colocar as técnicas de cursinho de mecânica em prática. Então vamos lá. Já identificamos que o problema está na corrente. Vamos apertá-la mais um pouquinho, porque ela está um pouquinho frouxa. Vamos deixá-la um pouquinho, uma leve apertadinha e vamos ver se melhora o barulho. Foi lubrificado. Na próxima parada a gente lubrifica mais um pouco. Aí, amor, mostra por que tu tem calma na mão. Com jeitinho a gente consegue. Partiu! Continuar a nossa trip. Ao invés de eu ter esticado essa corrente ontem, não, essa corrente tá boa, vai durar muito tempo. Que nada, eu troquei só o pinhão desse kit relação aí, né? E eu deveria ter trocado o kit relação por completo. Não façam isso. Que o farol tava queimado, ontem a gente não sabia. Então tem coisas que acontece pra gente. Apesar que eu descobri logo de manhã, né? Que ficou escuro. Por enquanto parece que o problema tá solucionado. Vamos dar uma acelerada na moto, assim que a gente conseguir dar uma reduzida pra fazer o teste. Mas eu acho que era só aperto de corrente mesmo. Por isso é muito importante você pelo menos saber apertar sua corrente. Por que eu não viajo com a minha intrudinha? Porque eu ainda não sei apertar corrente. Mais um nascer do sol na estrada. Que belezura!
estamos aqui no estado de Minas Gerais e aqui o pessoal já coloca um fogo no meio do mato também. Tinha um foco de incêndio ali atrás. O sol agora tá de lado, porque, meu Deus, que coisa mais linda lá, querido, olha lá. E as estradas são bem lindas, sobe morro, desce morro, é cada serra. Tá de parabéns aí, Minas Gerais, tirando os focos de incêndio. Que coisa maravilhosa! 20 quilômetros depois, mais um pedágio na estrada. Minas Gerais, Divisa dos estados Goiás e Minas Gerais. Chegamos em Goiás! Só ficou do lado da Reforma, não deu pra tirar foto. Acabamos de sair de Minas Gerais e estamos em Goiás. Só que por causa da reforma, não deu pra parar pra tirar foto. Mas o importante é que a gente conseguiu chegar. Agora o farol pegou de... O farol não, o sol pegou de frente e chega a cegar, gente. Lombadinha eletrônica 60 por hora. A gente já não tem dinheiro suficiente para viagem. Imagina se for para ficar pagando multa. Então vamos na 60 por hora aqui, né? Acabou a parte boa da pista dupla. Não sei por quantos quilômetros a gente vai andar mais em pista simples. Parece que acabou a brincadeira. Cheio de cupim. Agora é pista simples. Mas ó, a gente tá pagando pedágio. Eu acredito que ela vai voltar a se tornar pista dupla. De repente é pista simples só aqui no pedágio. Ali tem uma cidade grande ali na frente. É, não é pedágio, é polícia rodoviária, né? Porque imagina, olha só, pista simples atrás de um caminhão desse. Chegamos no perímetro urbano de Catalão. Aqui em Catalão já é quase 900 metros de altitude, depois a gente vai chegar na cidade de Cristalina, que é quase 1.200 metros de altitude, então tá frio pra caramba e o vento não passa. Eleo, pista dupla. Plantação de milho, do outro lado mais um mar de plantação de milho. A gente anda mais ou menos uns 60 quilômetros sem pedágio. E agora vamos ver quanto que vai ser esse pedágio. 4,45. 300 metros depois do pedágio, olha a situação da estrada. E cada pedágio que a gente passa, só aumenta o valor. Antes do pedágio estava no tapete, depois do pedágio... Por essa a gente não esperava. Pegar retorno... Naquele primeiro posto ali, o último, não parece não. Eu também queria um banheiro limpinho pra fazer xixi. Eita, nós, a gente tá... Vamos retornar pro posto de gasolina, que senão a gente vai ficar sem gasolina. E a gente precisa abastecer a moto, que tá entrando na reserva. E ali a gente viu na placa que o próximo posto era aqui 110 quilômetros. E o Diogo tá com uma emergência orgânica. Tá com vontade de fazer cocô de novo. Tá com dor de barriga desde que acordou. Só não vai passar reto do posto de apoio. Chega o grande momento de ir no banheiro. Vou ter que contar uma história aqui em Goiás. Que Uberlândia já foi algumas. E aí? Ai, que bom que tem esses negócios aqui, né? Fiz valer o 4,45 agora do pedágio. O que tu veio fazer aqui? Cocô. O Diogo foi deixar uma história e eu tô há 3 dias tentando deixar a história e eu não tô conseguindo deixar a história. Não deixei no Paraná, não deixei em São Paulo, não deixei em Minas. Eu acho que foi o tempero da comida mineira. Tá uma azeitona lá.
Tava uma azeitona lá no meio lá. Agora vai lá, Cris. Que daqui a pouco a gente tem que colocar gasolina na moto. E olha o Diogo lá no outro lado da estrada aprontando. O que esse maluco tá fazendo? Já quase acelera a ambulância ali. Tem água, vamos pegar água ali. O que tu foi aprontar? Mostra aí pra mim. Eu fui lá ver o tucano. Ai, que lindo. O que a gente vai resolver agora? Nós vamos colocar gasolina na moto. Isso aqui é o farol alto, não é o farol da moto. Tem que trocar ainda. Olha, o dia mal começou e muitas coisas pra fazer. Vamos atrás do posto de gasolina, já fiz cocô. Daqui a uns 3 quilômetros a gente vai chegar no posto, abastecer a moto, fazer o retorno e seguir para Brasília. Só que a gente já vai dar uma paradinha pra comer, porque já é 8 horas da manhã, já tá com fome. E depois a próxima parada só vai ser daqui a 110 quilômetros, provavelmente, que é onde vai ter outro posto de gasolina. Tudo bem? Tudo bem? Não, é uma do Diogo. Bem recheadinho, hein? Vamos parar porque agora a Cris apresentou sintomas de sono aqui atrás da moto, então vamos parar, esticar, comer, descansar. Só pra dar uma mastigada. Já paramos para esticar as pernas, agora vamos seguindo que faltam mais 130 quilômetros até ao nosso destino. Não vejo a hora que acabe esse vento lateral, frontal, de costas, sem vento. Não quero mais vento. E tá ficando nublado, né? 11 horas e 10 minutos. Será que a gente está trazendo chuva? Porque mês passado choveu o mês inteiro em Santa Catarina. Agora os catarinenses vêm para Goiás. Olha. Pista simples de novo, né? Pista simples de novo e daqui a pouco a gente pega a BR. Que coisa! Plena segunda-feira, 11 horas da manhã. Só uma parte da praça de pedágio está funcionando. Uma seção para automático, cobrança automática, e uma para normal. Pensa na fila que está formando. Olha lá atrás, tem fila. Já tá aqui uns 2 minutos e a fila nem andou ainda. E olha que quase não tinha ninguém na nossa frente. Linha para pedágio, vou ver como é que é essa rodovia. Agora a gente está na rodovia 040 e vamos seguir para Brasília. Começamos a descer, mais um trecho de pista simples. Eita! Olha os cones, voaram tudo cá do ventão. Chegamos em Lusiana, uma cidade antes de Valparaíso de Goiás, próximo a Brasília. Estamos cada vez mais próximos. Acho que até as 2 da tarde a gente chega lá, né, amor? Chegamos!
Chegamos no Distrito Federal. E agora vamos atrás de Brasília. Vamos comer, depois atrás de uma mecânica pra trocar o farol da motinha. Essa foi a viagem que nós temos, que estava em nossos corações. Nós estávamos apaixonados por esse lugar e não foi em vão esses 4 dias de estrada até chegar na Chapada dos Veadeiros. E nós concluímos este sonho, realizamos este sonho, que para alguns é um sonho muito difícil de ser concretizado e para outros deve ser um sonho muito fácil. Eu pego um avião, vou lá e já estou lá em Goiás, em Cavalcante, em Alto Paraíso. Nós nos organizamos por algum tempo e com a ajuda de vocês nós realizamos este sonho da Chapada dos Veadeiros e o caminho para chegar até lá foi maravilhoso. Com certeza nós deveríamos ter feito um estoque do hot dog do Chuchu e ter levado alguns na viagem, como de vez em quando a gente faz, porque nós sentimos muita falta desse lanche. Nós comemos diversos tipos de comida, mas parece que chega um momento que a gente sente saudade do lanche da nossa cidade. E o lanche da nossa cidade, o melhor é o hot dog do Chuchu. Nós não vamos fazer acampamento nesta viagem por conta da logística. Nós acordamos, como vocês podem ver, estamos acordando 4 da manhã, 5 da manhã, 5 e meia da manhã. E se nós estivéssemos acampando, entre armar e desarmar barraca, você pode colocar aí pelo menos de 40 minutos a 1 hora, porque tem que organizar tudo. Por isso nós não acampamos nessa expedição Chapada dos Veadeiros. Não peidei na banheira, bem porque eu cheguei apurado, então eu deixei a Crislane fora do banheiro, fiz um cocôzinho ligeiro, básico, me lavei, me limpei, deixei o cheirinho ir embora e depois a gente curtiu a banheira. Então já tinha mandado embora o que tinha que mandar, então não peidei na banheira. É o que eu tava avisando pra Cris, parar no sinal vermelho é pedir pra ser assaltado. Ela queria que eu parasse no sinal vermelho, mas eu não tive essa confiança de parar no sinal vermelho. Até agora não recebemos a multa em casa. Mãozinha pra cima, galera, vamos torcer pra que essa multa não chegue. Amém? Se você gostou desse vídeo, torna-se membro para que a gente continue fazendo mais conteúdos como esse. Esse vídeo só está no ar porque nós temos 16 membros e outras pessoas que colaboram com esse canal financeiramente. Seja um colaborador. E agora você vai entrar no site da Grife Company. Vai até a lupa e escreva Ervilhas Mutantes. Vai aparecer o nosso boné bonitão. Você vai lá e clica em comprar, que em cada boné que a gente vende ganhamos R$20. Ajude esse projeto!